Começo da rua até o sítio posterior ao meu aqui foi tudo reflorestado. Era só em sapê. 35, 36 anos mais ou menos, que era só sapê isso aqui. Esse morro aqui inteiro era só sapê. E olha que gostoso que ficou aqui. Olha, né? Isso, virou uma mata primária, quase primária Mata Atlântica. Tem todas as espécies que tem numa Mata Atlântica, tem aqui. Pé de Jussara, por exemplo, eu tenho, que eu calculo, é pelo menos uns 100 mil pés de Jussara. Que isso, grande, Marcelo. Grande e muda. E aqui é a entrada do meu sítio, né? Ah, aqui é a entrada do seu. Aqui é o começo, ali termino do Denilson e ali começa o meu, que vai lá para baixo, lá até o rio. Filmar a taioba. Sabe, a fauna aqui, ela isso aí atraiu muito tipo de bicho, né? Muitos bichos que não existiam mais, tatu, lagarto, pássaros de muitos tipos, jacu, tucano, outros pequenos, esquilinho, macaquinho. Paca veio, paca, também aqui não. Isso aí tudo voltou, né? Vai entrar aqui não? Não, vamos só dar uma para você entender mais ou menos aqui. Aí isso aqui, a frente do terreno, o terreno vai abrindo assim. A que frente isso, dele bicho, é menor. É raiz? Isso é imbira. É? Sabe o que é isso? Imbira? Eu sei, mas ela... Isso na roça é para amarrar verdura que eles usam. Cara, mas eu não conhecia... Cipó imbira. Ah, eu não conhecia esse cipó imbira, não. Ou imbé, né? Ah, branco! Olha como que ele vai lá para cima. É, tem muito lá. Isso aqui para fazer artesanato também. É ótimo. Fazer essas mandalas, filtro de sono e tal. Aí aqui, ó, você vê a estrutura da casa já ali, né? Por cima. Que vai ser duas águas. O lado de cá vai ser um quarto com uma saleta de entrada aqui, que vai ser todo de bambu e vidro blindex e uns pedaços de pau a pique. Mas você aproveitou aquela estrutura que já tinha ali de cimento? Essa estrutura de alvenaria, que já existia, mas que ela foi abandonada por conta de eu não querer. Esse daqui eu mandei dinheiro pro meu pai fazer isso aqui. De pau a pique, só quando eu cheguei tava isso aqui feito, aí eu fiquei puto da vida e larguei aí. Ah. E agora eu retomei pra terminar ela com bambu, né? Uhum. Aí fazer uma parte de cima toda de bambu. Esses aqui são os guaduas, né? E aqueles ali são os gigantes, ó. Mas olha a grossura dos gigantes que eu tenho, olha o pé dele. Nossa, ele é grosso mesmo, hein, cara. Então são várias espessuras de bambu que serão usadas na construção, né? Mas o mais legal aqui é a questão da mudança climática do lugar. Nossa, isso aqui fez uma diferença, essa matinha, da, né? Da fauna e da flora alteraram totalmente a dinâmica do lugar, né? Você vê que é um lugar que tem barulhos, né, de mata. Uhum. Barulhos. Agora de mata. Agora vamos filmar esse negócio estranho aqui. Isso aqui são as telhas feitas de reciclagem de Tetra Pak. Que elas são, tá vendo? Ah, embaixo ela tem o que, que é Tetra Pak? Eles pegam todas essas caixas de leite longa vida, tubo de pasta de dente, que ela é feita de alumínio, plástico e papelão. Uhum. Aí eles eliminam o papelão através de um processo industrial, picam esse resíduo de plástico. Antes eles tiram o alumínio, um pouco do alumínio. Porque tem um pouco ainda, né? Aqui ainda tem um pouco de alumínio. E aí eles pegam esse resíduo, depois tiram o alumínio e fazem uma placa, que depois eles vêm com uma manta só de alumínio
por cima, que é a parte externa da telha. Que impermeabiliza. Tudo é impermeabilizado já. Com resina vegetal e resina oleosa também de petrolífero. Mas pouca quantidade. Aí eles fazem essa... Depois eles vêm com a manta só de alumínio, que isso aqui ele protege de 85% a 90% da térmica. A vantagem é essa. E ela também é acústica, né? Ah, é acústica também? Ela também é acústica e térmica e anti-chama. Ela não pega fogo. Legal. E nem precisa botar forro então, né? Não vai ter forro, não vai ter forro. Isso aí vai ser exposto mesmo. E por que você fez a opção por isso aí? Você podia ter colocado telha de barro? Porque isso aqui, a ideia, né? Eu trabalho com isso já há anos. A ideia é utilizar o que já existe de lixo no planeta, né? Porque de acordo com alguns estudos aí, se a humanidade utilizasse o lixo que já existe no planeta, ela conseguiria viver 100 anos do jeito que ela está vivendo agora, com a sustentabilidade que ela tem agora, energética, alimentar, e de construção e de tecnologia. Ela conseguiria viver somente com resíduos que estão no planeta, 100 anos. Então, quer dizer, a ideia é reutilizar, porque muitas vezes as pessoas dizem, mas não é bio, não é sustentável, não é natural. O natural é que a gente tente limpar para que cada vez esteja mais natural, né? E para que você dê um fim a esse resíduo de uma forma que seja utilitária. Entendi, tá certo. Utilizável, né? Então essa é a ideia, você resgatar esses materiais que, na verdade, o custo dele, ele é mais barato que uma telha de amianto, dessas de fibra ou cimento, né? Eternite, né? Até para o pessoal de baixa renda, Brasilite. Então é interessante. Ela é mais durável, essa telha aqui, por exemplo. Existe um vídeo na internet que eles colocam uma telha de eternite dessas mais grossas e colocam uma dessa do lado e passam com uma caminhonete em cima. Essa aqui, ela vira assim e volta para o mesmo lugar, a outra esmigalha toda. Ah, então isso ela é elástico ainda? Isso aqui, além de tudo, ela é flexível. Flexível. E outra, você de 1 em 1 metro, você consegue ter de 1 em 1 metro de vão livre dela. Você economiza madeira. Você, né, consegue ter uma carga de 110 quilos em cima. Então, para fazer telhado verde, para fazer telhado... Ah, tá, ela aguenta mais do que ela aguenta mais, muito mais, com menos estruturação embaixo. Entendi, né? Tá. E além da resistência, que ela é praticamente indestrutível, porque são materiais que demorariam na natureza de 400 a 500 anos para serem serem degradados, né, pela natureza. Então é uma forma de utilização, assim como a utilização de lixo que a gente usa, garrafa jogada, PET, tudo isso está sendo utilizado, né, na construção. E você fez uma que coisa... isso não é, vamos aí dar um entendimento. O conceito de bioconstrução e de construção sustentável. Uma construção sustentável, ela é aquela construção que busca não somente a sustentabilidade natural da casa ou da habitação, mas ela também limpa o seu entorno. Sim. Para que isso seja utilizado de uma forma produtiva, esse lixo. E a bioconstrução, por seu lado, seria uma construção que é mais mesmo com materiais, recursos naturais do local ou do entorno que seriam utilizados nessa construção. Legal. Então, esses dois tipos de vieses aí de construção sustentável, né? Marcelo, eu tenho que dar os parabéns para você, porque você está fazendo um trabalho sujo, que é essencial. Exatamente. A gente tem que limpar primeiro para depois poder ter um uso mais harmônico da casa, exatamente, do planeta, viu? Exatamente. Na verdade, isso aqui é... Você está limpando e tirando, às vezes, entulho que está na casa dos outros. Porque a pessoa fica com um monte de coisa armazenada e não dá fim àquilo ali. Você está mexendo energia. Então você está dando uma dinâmica produtiva nisso aí, dando fim a isso de uma forma que pessoas, às vezes, com um custo muito mais baixo consigam ter uma moradia, ou ter uma horta, ou ter um galinheiro, né? Ou seja o que for. Reaproveitando. O próprio lixo. Legal. Bom... Vamos, você vai dar uma orientação do trabalho aí e depois a gente começa a falar, não? Pode ser.
Que eu queria primeiro a aqui, gente... Aqui, por exemplo, são assoalhos. Que foram também... É de madeira aí? Conseguidos de reciclagem, de reutilização. Isso aqui é tudo peroba rosa. Mas é taco ou é... Não, é assoalho. Aquele assoalho comprido, né? Comprido. Isso aqui é tudo também conseguido através de reutilização, que é uma madeira nobre, né? Peroba rosa, né? Rosa, é. Que ela é cara no mercado e, no entanto, teve um custo baixíssimo por conta de ser... Material de demolição que será usado na parte de cima do mezanino. Ah, você vai fazer e nos dois quartos e na sala. Tem 80 metros aqui. Então essa madeira deve ter aproximadamente aí de 80 anos a mais. Que legal. Né? Bom, isso aí é um trabalho também de formiguinha que você vai tendo que fuçar, isso, né? Isso aqui, por exemplo, também. Uma árvore que caiu aqui na região, que é um IP. É um IP? Então é madeira de lei. Uhum. Que será utilizado para fazer móveis, pequenos móveis. Barragem de porta, né? Pisada de porta, degrau da escada, vai ser tudo feito com pranchinhas de IP, que foi coletado no mato também, de árvore caída. Bom, e essa aqui é a casa. Aí aqui tá. Deixa eu tirar esse. Vamos puxar um pouco esse andando pra cá. Você não quer dar um encaminhamento pro trabalho e depois a gente começa? Senão você não vai parar de falar. Tá, deixa eu pôr. Eu já te conheço. Aqui, então é isso. Aqui, ó. Esses bambus que estão aqui são os gigantes, né? Os de cima, os né? Os de cima, os mais grossos. Mais grossos. É. Esses verdes são pontas e meios de bambu guadua, que vão ser utilizados para fazer o revestimento da parede dessa parte. De cima vai ser tudo bambu aparente. Ah, tá. Vai ser essa parte de cima da casa, ela vai ser praticamente a parede vai toda, ser de bambu. Toda de bambu. Uhum. Bambu com janelas de blindex e já algumas janelas de porta. Que aqui vai ser um quarto com uma saleta aqui em cima com uma entrada por cima também. Uhum. Né? Então aquilo ali vai ser usado para isso, praticamente. Aqui embaixo, aqui é a parte da cozinha e sala seria, né? Vai ter uma varanda, você está vendo aqui que vai ter um beiral largo, porque a casa vai ser tudo rebocada com barro, né? Ah, então, em cima desse bloco você vai botar? Em cima desse bloco aí vai barro com taipa. E como é que você vai fazer? Ripinha, você vai fazer de ripinha de bambu grudada na parede uhum. e o barro batido depois. Sei, sei. Na parte de fora vai ser barro vermelho e amarelo e na parte de dentro vai ser tabatinga. Sei. Que é branca, né? Você vai arrumar tanta tabatinga assim? É. Tem, não tem. É? Tem. Eu já pensaria num cal. É, ou cal. É uma solução também, para que aí fique mais claro também, né? Sim. É, esses vãos aqui que você está vendo aqui, que vai... Esses vãos entre a parede e a terça do telhado ali. Sim. Isso aqui vai ser tudo garrafa. Ah, tá. Então vai ficar decorativo e vai dar colorido, iluminação também, né? Um pouco, né? E a parte da frente, que é onde incide o sol, vão ser vidros blindex de reutilização também. Que já estão ali. Vão ser acoplados para que ilumine a iluminação da casa seja mais eficiente. E a parte que vai ser o mezanino é uma parte só, não é inteira? Essa parte aqui, chega para cá. Não é a casa inteira, né? Não, eu vou te explicar. Essa parte aqui é sala. Certo? Seria uma saleta de entrada. Ali é uma cozinha interna, lá para fora vai ter o sistema de cozinha externa, que vai ser fogão a lenha, e todo o aquecimento de água da casa vai ser tudo por sistema de, ou solar, vai ter dois sistemas, solar, com cano preto, não fotovoltaico, né? Sim. Com aquecimento mesmo, com cano preto, uhum. e a lenha, que é sistema de serpentina. Então vai ter um boiler, né? Depois esse banheiro vai ser quebrado. Aqui também. E aqueles vidros grandes, blindex ali. Isso aí você comprou ou não? Esse aqui foi comprado. Mas é reutilizado? Mas é reutilizado também. É aqueles que não deu certo? Exatamente. São vidros de... Recusado, de, né? Recusado por conta de tonalidade diferente do padrão que foi encomendado. Sim. Mas eles não têm nenhum tipo de problema. Blindex, tudo, ele é normal, mas bem mais barato. Do que mandar fazer, o que eu fazer, digo bem né? mais barato é assim. 10 vezes mais barato. É 30% do valor de um vidro convencional, tá? Que serão, esses grandes aí serão
O box do banheiro vai ficar lá pra fora. Nossa, então você vai ficar Você vai com tomar vista. Banho com... Ah. Você vai ficar num aquário, na verdade. Com as plantas em volta. Maravilhoso. Entendeu? Eu vou querer vir aqui quando estiver vai pronto. Vai ser isso. Aqui, eu gostei do banheiro. Aqui, por exemplo, vai sair uma escada helicoidal, né? Uma escada em espiral, que vai dar acesso ao cômodo de cima. Você botou um arranque ali já pra isso? Não, ali ainda vai um arranque ali. Não, mas isso aqui não tem nada a ver, então. Não, esse aqui é o arranque das estruturas. Ah, é da estrutura. Porque como, o que que acontece? Aqui, ó, se você perceber... Ah, é verdade, agora que eu tô vendo. Você retirou do chão, se né? Se você perceber, os bambus aqui estão saindo do nível do contrapiso, né? É. Porque essa parte é baixa. Então aqui tá aproximadamente com uns... 4 metros e pouco, 4 metros aqui, o pé direito. E lá, como vai ser dois andares, a gente teve que nivelar com pilastra, porque na verdade o bambu, o ideal, mesmo ele sendo tratado, é ele não ter contato com o solo. Claro. Porque o que que estraga o bambu? É a umidade, a água que já tem nele e o amido que atrai inseto. O amido que tem dentro dele, dentro da seiva dele. Ali, né? É. Essa água e esse amido, quando fermentam, causam o mofo, que é o bolor, que aí apodrece o bambu. Uhum. E também atrai inseto. Então o ideal é você isolar o bambu do solo, né? Para que não tenha incidência de mofo, umidade nem inseto. Sim. E o tratamento consiste em retirar a água e o amido. Você tratou esses aqui, não? É, esses aqui estão com tratamento já em pé. Mas a gente tem tratamento de imersão, porque existem séries de tratamento, uma série de tratamentos, processos de tratamento. Esse que está sendo usado aqui é um tratamento com produtos que são anti-umidade e anti-inseto, uhum. No caso, né? Que é produto químico, mas não é química industrial, é uma química apurada. Mais light. Mais light. Mas na verdade, essa raça de bambu, que é o guadua, se você tirar ele na época certa, esses bambus, no caso, como você está vendo os colmos aqui, isso aqui é um bambuzeiro de 38 anos. Então, com 4 anos, os bambus estão nessa fase que você está vendo aqui, maduro. Você vê que é um bambu que tem uma... Se você quiser ver as paredes dele... É grossa. É grossa, né? Aqui, ó. Olha a grossura das paredes. É. E o colmo é curto. Ah, tá. Por que essa raça? Porque o colmo dele é curto embaixo, no pé, tá vendo? Uh-huh. E ele não é muito distanciado, então isso forma maior resistência. Resistência. Tanto a tensão quanto a peso. A peso, apodrecimento e resistência, tá. Né? Quando eu vim para essa casa, eu já vim com a intenção de ficar, tanto que eu fiquei 4 meses acampado. Ah, então aqui. Você tinha pressa. Eu tinha pressa, não tinha, na verdade, mão de obra para fazer valeta, não tinha dinheiro para comprar o plástico, para comprar os produtos e tudo mais. Então eu apostei na resistência do bambu. Tá, então como você fez a estrutura do jeito que ele estava. Como eu conheço o meu bambuzeiro e sei que é um bambuzeiro que está dando bambu, que não vai dar problema, porque esse bambu é o que menos tem amido. É o guadua. Guadua. É. Aí eu fiz assim e vou dar um tratamento, mas não está tendo incidência de nada. Os gigantes estão tendo incidência de algum pouquinho de caruncho. Uhum. Então eu já vou ter que fazer um tratamento nele. Porque agora, por exemplo, eu terminando a casa aqui, eu vou fazer valeta de tratamento mesmo. Para começar a tratar os bambus. Para começar a tratar os bambus. Ah, legal. E as próximas construções... Porque esse bambu, mesmo sem tratamento, provavelmente, se der incidência de bicho nele, eu vou morrer e o bicho vai estar aí comendo ele ainda, você entendeu? O que você então, queria dar era uma vida a mais. Depois, quem quiser, faça, né, faça outro ou a reforma. Legal. Mas não, eu acredito que não, porque vai ser ele... Você viu que a estrutura toda do bambu é interna. Ela vai ficar embaixo de telha. Sim, então, ela vai ficar protegida, então ela é não tá mais difícil de pegar. Mais difícil, bem caruncho mais difícil. E outras coisas. É. Você legal. Vê que é um bambu que é bem resistente. Né? E a parte de dentro você vai fazer também uma estrutura para segurar o barro, né? Para ficar... Aqui tudo, existem duas opções. Ou a gente faz a taipa convencional, que seria, no caso, meios bambus isso. Entrelaçados aqui para fazer uma... Para segurar a terra. O barro, no caso. Ou a gente faz o calfitice,
Sim. O calfitice é, já é uma pasta. Telinha, né? É uma telinha de galinheiro que você vai pôr aqui e vai passar esse calfitice por cima, que ele também é impermeabilizante. É uma técnica que foi desenvolvida na Colômbia, que é cal, terra, fibra de sisal e cimento em pequena quantidade. E a tela de galinheiro para segurar. E a tela de galinheiro para segurar e alguns tipos de seivas vegetais, no caso da palma, diluída com água, tá, para dar impermeabilização, né? E a fibra de sisal para não rachar, né? Para dar um acabamento mais uniforme. Né? Certo. Então vai ser, provavelmente será o calfitice, porque aqui é uma região úmida, o calfitice segura melhor do que o pau a pique. Ah, é? No caso. Certo. É porque ele tem essa composição tem com cal, né? Com cimento, que ele fica mais homogêneo, né? E mais impermeável. Mas será isso aqui, provavelmente em cima. Poucos pedaços de parede serão com pau a pique, né? Bambu a pique, no caso. E vidros reciclados, janelas e portas recicladas também. Reutilizadas. E por dentro, uma terra mais clara, que beire aí a sabatinga. Tá, para a luminosidade ficar melhor. Beire a sabatinga, porque aí, beleza. Por exemplo, todas essas daqui da frente vão ser vidro. Esses vãos do bambu. Ah, esses vãos aqui vai ser vidro. Vão ser essas placas de vidro que estão aqui. Tá, porque aí você ganha luz, muita luz. Aqui também vai ser vidro, porque essa lá de cá tem menos incidência. Vamos dizer ali no respaldo ali, né? É, ali vai ser vidro, aqui vai ter outro vão de vidro, aqui cadê vai o ter vidro. Pra você mostrar? Tá aqui? Tá aqui, tá escondidinho ali, né? Ali, você já tá com todos eles ali? Não, tá? Não, tá aqui algum. Tá tudo. Tá tudo aí. O que não tem aqui tem lá. Né? Mas estão todos os vidros. O material da casa já tá todo aí, na verdade. Só o que falta agora é a questão de piso frio, né? Que provavelmente será feito com garrafas também. A gente corta as garrafas, o fundo delas. Faz um tipo de um copinho, certo? Sim, sim. Aí você vem com a massa do contrapiso. E enfia isso uma bem do lado da outra. Vai ficar com o piso vitrificado, né? Todo colorido. Aparente. E como é que faz para assim o cimento não passar por cima? Você tem que limpar... Não, você vai ver o nível. Existem duas técnicas. Você tira o nível com linha. Do nível que vai ser o contrapiso. E vem colocando todos essas copinhos de garrafa naquele nível ali. E depois você vem com a calda de cimento jogando entre eles, depois limpa isso com um pano, entre eles vai ficar como se fosse um cimento queimado. Sim. E o piso mesmo de vidro, isso aí, né? Tá certo. Ô Marcelo, você não quer encaminhar a obra agora e depois a gente conversa mais? Vai lá. Eu vou filmando você. Aí é... O que você vai fazer hoje, já sabe? Nós vamos colocar esse bambu, porque aqui vai ser... Tem essas terças aqui, que são as estruturas... Onde seriam caibros, né? Só que em vez de caibro, nós vamos usar esse bambu aqui, que é onde a telha vai ser chumbada depois. Então esses bambus vão de 1 em 1 metro aqui, dali até o final lá, que é onde as telhas vão ser assentadas, instaladas, né? E as telhas vêm por cima depois disso. Essas aqui ontem a gente fez uma medição aqui, para ver quantas telhas iriam. Então aqui vão 2,5 telhas, mais ou menos. Vai ter que cortar, então. Vai ter que cortar a telha. Ou então encaixar embaixo, né? Para dar maior resistência e não acabar com a telha também. Porque ela pode ser cortada, não tem problema nenhum. Tanto com serra de mão, quanto com serra de elétrica. Mas você acaba perdendo a telha inteira, né? É. E depois, se for reconstruir qualquer coisa, então de repente você encaixa uma embaixo da outra e deixa... Deixa lá. Conserva ela inteira, né? Okay. Isso aqui, por exemplo, ó, essa parte aqui, ó. Vai pra lá. Você quer... Isso aqui era daqui, ó, pra lá. Daqui pra lá era um barranco, como é esse aqui. Então aqui tem aproximadamente uns 200 pneus aqui embaixo. Ah, você botou pneu aqui. Que é um muro de arrimo. Né? Isso aqui é um muro de arrimo que foi feito, cortado pedaços do barranco e acertado o terreno, e essa terra foi sendo socada dentro desses pneus. Que se você olhar aqui, ó, eu quis seguir o padrão da natureza daqui. Então eu pus escória de madeira daqui mesmo, com tela, né, fechando esses pneus,
E depois joguei torrão de cupinzeiro, de barranco aqui dentro, que ficou um muro de arrimo mais orgânico, né? Mas ele, na verdade, é todo feito com pneu. Pois é, mas não foi você que pensou isso, né? Originalmente, que você teria feito isso ou você teria feito levantado a casa do chão para não mexer no terreno? Na verdade, essa casa, quando ela foi feita, eu não estava presente. Pois ela foi feita num ano que eu estava em viagem, estava em trabalho. Então foi, eu ia mandando dinheiro para o meu pai para ele construir, começar uma estrutura de pau a pique aqui. E isso foi durante uns 6 meses que eu mandei esse dinheiro. Quando eu cheguei aqui um ano depois que eu tinha começado a mandar dinheiro, estava essa estrutura aqui. Então aí eu deixei mão. Isso aqui faz 20 e tantos anos a estrutura está aí. Ela está até bem feita. Você vê que não rachou, não caiu nada, né? É, tá ótimo. Ela está bem feita. Mas ela foi feita sem nenhum tipo de observação do que era para ser feito. Essa que é a verdade. E aí depois ficou largada aí 20 e tantos anos e agora está sendo reconstruída, né? Okay. E aqui era um barranco que a ideia original que seria fazer um arrimo de alvenaria, mas sairia caro, né? E então foi, a gente fez com um pneu mesmo, inclusive preservando aqui, que aqui vai ter uma ponte que vai sair dali para cá. Que aqui vai ser um deck, na verdade. Você vai fazer com madeira. Ali tem uma jataí ali que a gente quer preservar ela, por isso que o arrimo não seguiu. Ela mora aí faz 20 anos? Mais de 20 anos. Uns 22 anos. Desde que a casa foi feita, ela logo depois já veio pra cá. Ok. E aqui, né, você vê que ali são as bananeiras. Ali a gente já prevendo, vai ser o meu círculo de bananeira, que vai água cinza pra lá, uhum. Água de tanque, de pia, vai tudo pra essas bananeiras. E aqui vai ter um tanque de evapotranspiração, que será a fossa biológica, né? Mais ou menos é isso. E ali começam já os bambuzeiros, né? E mas aqui embaixo eu até queria falar pra ti também, antes da gente começar, pra você ter ideia, porque isso aqui foram feitos esses dois platôs, um platô menor aqui e um platô maior aqui no meio. No meio não, mas... Ah, aqui tem outro platô? Tem outro platô aqui. Que aqui é onde eu acampei, né? E daqui pra lá já começam bambuzeiros e pra lá é só mata nativa aí. E para baixo também, só mata nativa que foi recuperada, né? Recuperada. Porque aqui era... Recuperada. Que era sapezeiro, você falou. Mata atlântica, né? Recuperação de mata atlântica, né? Que era, seria o bioma daqui, né? Essa tenda aqui, ela já foi inteira. Aham. Uh-huh. Duas lonas dessa, né? Aham. Uh-huh. Vim até aqui, aproximadamente. Que será feito pau a pique, o bambu a pique aqui. Porque aqui vai ser uma área de camping... E área de trabalho com bambu também, movelaria de bambu, as oficinas vão acontecer aqui de trabalho de preparação do bambu. Uhum. Vai ser feita uma valeta de tratamento de bambu aqui nesse platô também, entendeu? Legal. Então é isso, aqui... Aqui é onde você ficou acampado aqui quando é você chegou? Eu morei 4 meses aqui, até a chuva me expulsar, né? A chuva te expulsou? É, o barro, né? Invadiu o barro, né? Choveu demais, né? Uhum. E aí ficou complicado ficar aqui. Mas aqui vai ser cheio, vão ser paredes também de pau a pique. Vai ser fechado com uma estrutura melhor aqui da lona, para que o pessoal possa acampar aqui umas 2, 3 barracas aqui dentro. Mas e vai... sobre espaço para trabalhar, né, o bambu. Mas escuta, você vai ter que tirar tudo que está aqui praticamente. Não, isso aqui pode ser refeito, pode ser... Porque aqui não vai ser uma estrutura, é uma estrutura provisória, né? Então, mas se é pau a pique, né? O telhado vai ser do que aqui? De lona mesmo. Ah, você vai deixar com vai lona. Vai ser só parede de pau a pique em volta para água e umidade não entrar. Nessa altura? Nessa meia parede, ah, assim. Ah, tá. Então você vai preservar essa lona. E depois aqui vai ter várias ripas de bambu aqui, ó. Para dar uma sustentação. Para sustentar, né? A lona e o porta lá e porta e janela aqui. Aham. Uhum. E aqui vai ficar uma área com cozinha, tudo que vai ser feito ali naquele campo, que vai ser para acampar, para trabalhar, né, oficina e tal. Okay. Tá muito mato, porque eu não estou tendo tempo de roçar, né, porque trabalhando lá e virou aqui, um mato. E aqui você falou que quer fazer tipo uma área comunitária, aqui, né? Aqui vai ser uma área comunitária, que a gente vai também, com o tempo, desenvolver algumas outros tipos de construção indígena aqui em volta, né, pequenas ocas, para o pessoal saber como constrói também, né. A questão da construção ancestral, né?
Então vai ser feito esse tipo de trabalho aqui nessa área aqui. E a área de lá de baixo que ainda está intocada, na verdade é mato, virou mato, né? Tem duas nascentes lá embaixo. Você quanto tem de tem terra? Tem duas aqui? Lagoas. É um alqueire, você falou? Aqui tem um, aqui 24 todo mil metros, o terreno mais ou menos. É uns 23, 24 mil metros. 24 mil. Eu estava olhando essa lona, na hora que você falou, eu já fiquei, bom, mas por que não faz um negócio menos industrializado? Mas ela é interessante que ela dá luminosidade. Ela dá luminosidade e outra. Aqui, no caso, é um lugar muito úmido. Se você faz telhado, por exemplo, de palha, só para conseguir a palha, não, você vai ter palha, que... Não, palha não. Então, pega fogo, é um negócio complicado. A umidade eu também... Eu imaginei barro, telha de barro, né? Telha de barro, seria uma possibilidade, a gente até conseguiu telhas de barro. Mas vai ficar mais caro. Mas lá no Monteiro Lobato, tem que trazer as telhas, quer dizer... Fica mais caro. Não, é interessante mostrar que dá para fazer essa combinação, né? Do pau-pique com essa coisa rápida para cobrir quando com a pessoa certeza. Tem uma certa rapidez. Até porque aqui seria uma geração de renda, na verdade, para ir melhorando o próprio lugar. Para poder dar condição das pessoas virem. Porque a ideia aqui não é ganhar dinheiro, é desenvolver conhecimento. Desenvolver técnicas, desenvolver coisas que já existem... com um novo viés, uma nova visão. A sua visão. É. Ou a visão, na verdade, a visão também, assim, né? A visão de que nada é eterno, então vamos usar as coisas com uma maior facilidade. Não é necessário fazer um negócio de concreto, monstruoso, porque você mesmo não vai nem utilizar. Às vezes você morre antes daquilo ali estar pronto. Uhum. Você tá entendendo? Então a questão é, vamos fazer as coisas acontecerem, né? Acontecer nesse sentido de usar. E usando e melhorando ao mesmo tempo. Porque aí você já está usando, já está tendo algum resultado. Né? Legal. Não frustra tanto, você não tem tanta espera. Você não tem tanto, né? Espera é terrível. É. Legal. E aí é isso, aqui seria isso aqui. Né? Marcelo, me ocorreu uma coisa agora. Quem não tem esses bambus mais grossos, né? Pode fazer um feixe com esse taquara comum? Com certeza, isso é muito utilizado. É, e como é que amarra isso? Isso é tudo com abraçadeira de aço. De né? aço, São abraçadeiras, essas abraçadeiras que usam em poste. Uhum. Né? Ela é utilizada em poste. Você faz os feixes de bambu, já tratado, já todo certo nas medidas, e você pode fazer as estruturas todas com os feixes de bambu. Que legal. Tanto quanto... ripas daqueles tipos de bambus maiores em feixe também. Ah, tá. Ripas, né? É. Você ripa ele, né? Porque aí você consegue uma maior flexibilidade. Você quer fazer uma casa em arco, por exemplo. É verdade, olha só. Ou uma cúpula, qualquer coisa assim. Você faz com as ripas ou faz com esse tipo de feixe. Nossa. E você consegue uma coisa linhas durável mais flexível, e né? resistente e melhor de trabalhar, né? Melhor de trabalhar do que material que você tem que... você conseguir um arco com um cimento, por exemplo, você tem que fazer todo um molde de caixa, de ferro e tudo mais. Uhum. E com o bambu não, você usou a abraçadeira e os bambus em grupos de feixe ou ripa de bambu e feixe. Legal. Eu, por exemplo, eu forneço bambu. Essa plantação minha de bambu aí, aqui na região do Vale do Paraíba, é a maior plantação que existe e a mais antiga. Como é que é? Você trabalha com bambu, então, vendendo? Eu forneço bambu, né? Uhum. Tanto tratado quanto só colhido. Esse aí qual é? Esse é o gigante. Esse é o gigante. Né? Você vê que os colmos são mais separados os nós, né? Ele tá bem retinho, hein, cara? Eles são retíssimos. É. E outros, isso aqui é vara, tudo de 5 metros. É. Saiu ponta de 5 metros. Uau! Ele dá umas 3 varas de 5 metros cada vara de bambu. Caramba! Entendeu? Porque eles são bambus antigos, né? Agora, minha pergunta, se você fornece esses bambus a tratado, aqui, não deu tempo de você tratar para você? Eu não tive tempo. Eu comecei a fornecer assim que eu vim para cá. Ah. Esses bambuzeiros, eles estavam lá sendo só cortado o broto, né? Ah, entendi. Então a incidência dele tá enorme. Então eu tenho lá, sei lá, não dá nem para calcular quantas varas de bambus deve existir ali. Tá, mas então de seis espécies. Se alguém quiser encomendar, você entrega isso aí? Com certeza. Mas então dá o telefone de contato aí, é o seu? É o meu. Esse é 12 9
769-0747. Uhum. Tem quais variedades de bambu? Tem o guadua, tem o mataque, tem cana da índia, tem vários tipos de taquara de pesca, aquelas mais finas, tem filostaques, tem bambu gigante, tem bambu chinês, que é um outro tipo de bambu como o guadua, mas entocerante. E tem cana da índia, tem outros bambus nativos, como é o caso do taquaruçu, né? Tem taquaruçu? Tem taquarapoca também. Taquarapoca, taquaruçu, que esses, na verdade, são nativos. É. São usados para balaio, para artesanato, para esse tipo de coisa. Porque os gomos, o taquaruçu, por exemplo, o gomo dele é bem distante um do outro. É. Né? Então ele dá um acabamento tal muito mais liso, né? É. Na verdade, o bambu hoje em dia, ele é tanto desde comida até construção, né? Roupa, tudo existe de bambu, né? E artesanato. Artesanato, utensílios. É. Na Tailândia, por exemplo, já vi até panela de pressão feita com raiz de bambu. Que isso, cara? Panela de pressão, ela vai no fogo. E não, não. Mas o que, que é o negócio? A raiz dele, é a raiz do bambu guadua. É sílica. Ele. Você. Porque o bambu, ele é um vegetal que ele pode ser mineralizado. É, então. Né? Ele pode ser mineralizado, dependendo do tratamento que você dê nele. Ele vira mineral. Né? E a raiz em si, por tanta incidência de sais minerais que ela tem, porque o bambu ele chupa muito, né? Uhum. Ele chupa, então. Realmente ele suga uma quantidade de água e de nutrientes da terra que ficam armazenados na raiz. Então essa raiz ela é uma bola, né, um rizoma em forma de bola, que ele pode ser esculpido. E eles esculpem uma panela de pressão com a tampa de pressão, com válvula, com tudo. Isso, cara. Que é uma panela de pressão inteirinha de bambu, entendeu? Gente, o bambu é a solução. Inteirinha de bambu. O bambu, ele purifica a água, né? Existem sistemas de tratamento de água através de colmos de bambu jogados nela. Você faz um tipo de um aquário, que você solta água, cinza no caso, água de torneira, de tanque, de chuveiro e tal coisa, de ralo. Você solta dentro desse tanque, que fosse um aquário, com colmos de bambu cortados. E ali você vai batendo essa água nos bambus, o bambu vai sugando toda aquela sujeira que está ali, a água sai potável do outro lado, entendeu? Então o bambu ele é de recurso, de material, recurso natural. Eu acredito que seja o mais extenso, as utilidades do bambu. Sim. Não existe nenhum material que tenha tantas utilidades como o bambu. E tem uma coisa, ele cresce rápido. Cresce rápido, ele é de reflorestamento, o sequestro de carbono do bambu é 3 vezes mais alto do que o do eucalipto, por exemplo. Uhum. Porque ele tem maior rama, maior ramagem, ele suga muito mais o carbono. E não é muito exigente com terra. Não também. É exigente com terra, ele não suga água como outras, como o cedro e o eucalipto, que destroem a terra na questão da água. E ele é rápido, por exemplo, um eucalipto. Para você colher um eucalipto para construção, é no mínimo 8 anos, 10 anos. E o bambu em 3 anos, 4 anos, você tem bambu. Depois você formou o bambuzeiro, você tem bambu dessa qualidade aí. Que é o... Com 3 anos, 4 anos, entendeu? Então o cara comprou um terreno, tem lá um pedaço que dá para plantar. O que você sugere? Sugiro que a pessoa veja bem a espécie de bambu primeiro, porque eles são. Tem alguns que são muito altos, né? São muito altos e invasivos. Outros que são invasivos. É. Eles realmente alastram, né? É. Muito. Então a pessoa tem que ver muito bem a espécie, ela tem que ter um manejo. Manejo. Porque o bambu não é um capim, alastrar. Ele é uma gramínea gigante. É. Então ele alastra. Uhum. Quanto mais você corta, mais ele vai dar. Então quer dizer. Não é como o eucalipto, você cortou uma tora de eucalipto nunca mais, você vai ter que plantar tudo de novo. O bambu não, você cortou, eu cortei, por exemplo, 200 varas de bambu para fazer essa casa. O ano que vem você tem mais, né? Daqui 3 anos eu estou com o bambu lá já pronto para... Só que como tem muito, então tem muito bambu lá ainda, né? Legal. Bambu é o que não falta, de vários tipos, né? Ô Marcelo, então, fora essa parte de venda, né, que você tem, se a pessoa, por exemplo, quiser aprender... Também. Se quiser vir aqui, você... Oficina. Né? Vai no lugar. Se a pessoa quiser fazer uma residência também, há condições, acampado,
pessoa fazer uma residência mais prolongada, quer ficar 2 meses lá acompanhando o trabalho. Aqui, por exemplo? É, ela pode. Dá também. Pode também. Ou os períodos de oficinas, né? Uhum. Que agora a gente está com uma oficina de telhado, né? Tivemos oficina de estruturação, estrutura para montar o telhado, uhum. que é seria um encaixe entre o concreto, que é a pilastra, e o bambu estrutural, que é a coluna. E agora nós estamos com telhado. O telhado e o mezanino, né? Vai ter o assoalho do mezanino e o telhado e paredes do mezanino. Quando eu tiver, você me chama. Então. Aí são as oficinas. E fora isso também, a ideia é naquele espaço de baixo, assim que terminar toda essa sequência de trabalho aqui, começar com o trabalho de movelaria, de artefatos, de utensílios bambu. De bambu. Pequenos móveis, pratos... Talvez canudos de bambu, canudinho porque com essa restrição aí, de canudo, pode ser também. É, eu não vejo muito isso para limpar o pra bambu, limpar é meio complicado, né? Isso é uma questão ainda, mas... Legal. A tendência é trabalhar aqui e desenvolver com bambu, além da permacultura mesmo, a permacultura mais fundamental, né? Que são os princípios, sempre seguindo os princípios fundamentais da permacultura, né? Uhum. Que é... não agredir o local, o impacto mínimo possível, utilizar os recursos do local para que não haja uma dispersão de materiais ou lixo ou outros materiais naquele local, manter ele mais intacto, a redistribuição daquilo que não é utilizado, ou seja, não ficar armazenando sem dar fim aquilo. Sim. Né? Você tem que redistribuir isso. Uma utilização de alguma forma. E na verdade, sempre olhar esse sistema processual, que você vai por processo. Então não precisa você ter uma casa inteira feita para você residir no local. Você vai morando e vai fazendo. E aquilo ali vai estar em constante modificação, na verdade. Ele não tem um fim. Ele está sempre sendo manejado, modificado de uma forma a você ir fechando necessidades, né? Suprindo necessidades com processos que você vai implantando. Até porque a gente não é fixo, a vida inteira não vai ser a mesma coisa. Não vai ser a mesma coisa. A casa reflete isso, né? Você, na verdade, os tempos mudam, as coisas mudam, o clima muda. Uhum. Então não há mais porquê, né? Legal. Você ter essa ideia de tudo, que a coisa é perpétua, ou que eu vou ter que construir uma casa para o meu neto, para o meu bisneto. Tudo bem, pode até construir, mas quem sabe se isso quem vai sabe acontecer. Se eles vão curtir a casa que você pensou exatamente. Que era boa para então, eles 30 anos antes. A permacultura, ela diz exatamente isso. É um... deixar de ser sistemático e passar a ser sistêmico. É. Né? Você utilizar o sistema ao seu favor. Criar processos que te deem um sistema de vida que não agrida, que não tenha desperdício e que te dê uma sustentabilidade, sempre buscando a totalidade dessa sustentabilidade. Você falou de permacultura, você pensa em que espécies você pensa que introduzir e se você quer ter uma horta aqui, porque eu vejo que você tem poucos insolação, na verdade, né? Aqui ainda não foi manejado o terreno. Essa parte aqui, por exemplo... Você vai ter que dar uma limpada, né? Essa parte aqui, ela vai ser... A ideia aqui é ser pomar e horta aqui. Ah, é. Então vai ser limpo todas essas espécies que estão nascendo pequenas. Uh-huh. As que já estão instaladas, que são maiores, serão podadas. Uh-huh. Isso tudo vai virar substrato para pomar e horta. Tá que certo. As hortas aqui também serão suspensas, tá? Ah, aqui é um local que por ser mata, e aqui não, eu não quero roçar, por exemplo. Eu não quero roçar minha terra. Tá, vocês têm que deixar a terra eu vou nua. Deixar a terra, os canteiros suspensos no meio do pomar onde tiver insolação. Né? Legal. E fora plantas que já tem espalhadas por aí, que já foram plantadas quando estava reflorestando. Que é mexeriquim, laranja de roça, tá. Jabuticaba, pitanga. Maracujá roxinho. Maracujá tem, roxinho não. Tem lá embaixo. Tem taboa, que é alimento também. A taboa também é alimento. E por aí Legal. Vai. Então a ideia... Mas não, aqui não será um lugar agrícola. Entendi, é. Mas aqui é um lugar de laboratório, uma né? Uma couve, você tem que nós ter, né? A gente vai, quer ter aqui coisas para que dê sustentabilidade em termos de alimentação saudável, né? Que seria orgânica,
e para as pessoas que tiverem aqui. Tá. E para também o que tiver excedente a gente poder soltar para amigos, para, né, parentes. Pra... Agora, aonde que é o norte aqui, cara? Aqui é o oeste e aqui é o leste, né? Aqui vai parafuso, que isso aqui é barra rosqueada, né? Uhum. É uma barra que ela é rosqueada e você corta do tamanho que você quer, entendeu? E esse outro? O que vai aqui, é no parafuso. Caso, vai ser parafuso de cabeça, uhum. Que ele vai parafusar daqui pra cá, pra depois a telha deitar aqui em cima, né? Uhum. E aí você parafusar com o parafuso da telha, né? Ah, nesse aqui. Tá. A telha será parafusada neste aqui. Mas ele já vai estar preso na hora. Ele já vai estar preso nestes aqui, ó. Tá. Com o parafuso que é um parafusão que vai. Tá? Agora o que a gente pode explicar é aqui embaixo, que é sobre o início e subindo, como que são as técnicas de encaixe, tá, né? Legal. Porque aí tem essas técnicas aqui, ó. Que isso aqui, na verdade, é tudo resistência. Isso. É tudo para aumentar a resistência né? Contra o vento, você está entendendo? Você fala esse toquinho que você tocos, colocou aí? Essas amarrações aqui, ó. Que você vê que está pegando três bambus e tem um escorando aqui. Uhum. Que isso aqui está chumbado na parede. Com cimento. Você vê que aqui embaixo tem uma pet, ó. Ah, é? Aqui embaixo tem uma peste que foi usada para segurar o cimento. Para segurar o cimento. Daqui de baixo, um pedaço de peste que depois será retirado. Mas isso aqui é cheio de cimento, com o ferro saindo aqui pra segurar. Da parede. Então tudo está amarrado em tudo. Então isso aqui gera uma gaiola, né? Uma firmeza aqui que não. E aqui também aqui vai ser colocado mais um arranque. Que aqui tudo vai ser bambu duplo, esses bambus que estão subindo aí, todos eles vão ser duplos. Uhum. Provavelmente com uma abraçadeira. Vai sair daqueles arranques de ferro, tá vendo que tem uns arranques ali? Ó? Deixa eu filmar. Olha pra mostrar bem. Ó. Desse arranque vai subir outra vara de bambu aí. E aí vai ser amarrado com esse depois que vai começar o telhado de cima. E ali a estrutura do assoalho. Então, esse arranque que você vai colocar é para dar mais firmeza no telhado? O que, que é isso? Por que isso, que é? Na verdade, você está fazendo a junção do bambu com a alvenaria. Com a alvenaria. Tá. Você está juntando para que dê fixação. Ah, tá. Porque você saiu lá de baixo e o outro está saindo da parede. Um eu saí lá de baixo e o outro eu estou saindo da parede. Entendi. Porque isso também, em questão de tensão, você consegue tensionar, né, e distribuir melhor o peso, né? Tá certo. Então é essa técnica que está sendo usada desde lá de baixo. Que é sapata, broca, sapata e pilastra depois. Uhum. E aí você e vai aí mostrar em cima agora da pilastra vai o arranque de ferro. É isso que eu vou te mostrar agora. Beleza, então vamos ver do zero como que saiu isso aqui. Você vê que aqui, ó. Eu quis colocar essa aqui um pouco curvada, você está vendo que ela está um pouco ela diagonal? Ela está curvada, tá. É porque isso é uma técnica muito usada quando você vai fazer o bambu externo. Uhum. Porque aí você põe o bambu em diagonal, com os pés fechando para dentro, e o telhado vai fazer com que a incidência de chuva seja muito menor no pé. No pé, pode crer. E fora a estética, que sabe, dá uma estética mais leve. Que, não sei se é na Indonésia que é assim. Isso. Elas Tailândia, entram, né? Várias. Então esse aqui foi feito meio curvado já para que a pessoa possa observar que isso são técnicas. Mas nesse caso não é necessário. Você nesse fez caso só não pra foi mostrar. Necessário. Foi uma coisa para mostrar que didática. E também questão estética, para não estar tudo muito retinho. Muito retinho, você né? Você vê que está tudo muito orgânico. Os bambus são curvados. É verdade, né? Fica bonito isso, dá uma graça, eu acho. É uma coisa mais orgânica, né? Quebra mas a racionalidade. É o que eu falei, por exemplo. Todos os bambus, eles têm uma broca de 60 centímetros, uhum, que é um furo com ferragem dentro, e essas sapatas, que é para estabilizar.
Esse ferro é de quantas polegadas, você lembra? Esses ferros aqui são três ferros de três oitavos. Três ferros de três oitavos. Aí, e ele sobe até que altura? Sobem, tá vendo esse furo aqui? Uhum. É por onde eu vou encher de cimento depois. Ah. Porque aqui o ferro sobe até aqui, mais ou menos, então, os três ferros. Tem uns 70 centímetros, 60 Isso. mais ou menos. E aqui a gente fura com a serra copo para encher ele de cimento, pra que travar. É o que vai fundir ele com essa estrutura. Uhum. Então ele está travado aqui por uma estrutura que realmente aguenta peso, aguenta vibração, impacto e tudo, né? Uhum. Depois disso, você vê que aqui vai ser um piso térreo, né? Aqui, como vai ser outros níveis, né? Uhum. Que na verdade você vê que ali vai ter um assoalho, você vê os encaixes do assoalho ali feito com tocola. Ah, ali, né? Você tá vendo? Os tocos que seguram. Tô vendo. Os, onde vai encaixar os bambus que vai o assoalho em cima. Uhum. Já é um outro nível. Então o bambu, como eles estão todos com 5 metros, é preciso levantar aqui. Aqui foi levantado 1,10 m. Você levantou em função do tamanho do bambu. Do tamanho do bambu, para que não precisasse emendar o bambu, para que você tenha maior resistência. Mas, e também a questão estética, fica mais do bonito, acabamento né? do trabalho. E ali, como vai ser a caída do telhado, subiu 80 centímetros. Ah, tá em menos. Mas tudo com sapata embaixo e broca. Sapata e broca. E tudo subindo a ferragem e todos eles com o cimento fundindo o bambu nessa estrutura tá. de fundação. A sapata, né? Ela tem ferro, tem ferragem? Nesse caso aqui não, porque como, como ela é feita em conjunto com a fundação da casa que já estava feita, ela não tem necessidade, porque a casa já tem uma sapata com... Isso daqui, na verdade, é só para estruturar o bambu. Tá, né? Mas se fosse na terra direta... Se fosse na terra direta, tem que fazer sapata... Com gaiola, ferro, isso. Ou bambu creto, né? Que é, em vez de você usar ferragem, você usa gaiolas de bambu, né? De ripa de bambu, que é uma técnica de construção com bambu, que é o bambu creto, né? Você usa o bambu em vez do ferro? O bambu em vez do ferro e o concreto normal. Uhum. Você pode fazer essa estrutura dessa forma, saindo também, geralmente as casas de bambu devem ser, pelo menos aí, 20, 30 centímetros acima do solo, o bambu. Para não encostar na terra. Para que ele não tenha umidade, mofo, bicho. Tá, né? E esse bambu creto, para mim, isso é novidade para mim. É a durabilidade... Igual ou maior a do ferro. Porque o bambu é o que eu digo. O bambu ele tem uma capacidade que poucos vegetais... Ele mineraliza. Se você misturar cimento com ele, aqui, por exemplo... Não vai ter incidência, até aqui mais ou menos, não vai ter incidência nenhuma de bicho. Porque esse cimento que foi jogado aqui dentro, por capilaridade, ele subiu a cauda dele e ele mineralizou. Então quando você faz a caixa de bambu, em vez do ferro, a sapata, ele vai absorver o cimento. Ele vai absorver esse cimento e vai virar ferro quase. Tá, ele já é bastante. Ele vai mineralizar. Ele vai mineralizar efetivamente. E aí não precisa nem de ter o cuidado de isolar isso da umidade? Nada. Depois você jogou o cimento por fora. É a mesma coisa no caso lá de baixo, aquele bambu a pique. Sei. Depois que você jogou a terra com a palha ali para fazer a parede, ele mineraliza. Ele vai mineralizar também. Eu já percebi mesmo ele que parece não, que bambu que fica dentro da parede. Ele não acaba mais. Ele tem uma resistência diferente. Ele é duro. Ele pra você não tirar. Acaba mais porque ele mineralizou. A partir do momento que ele mineralizou, ele não tem mais decomposição, porque ele fossilizou. Ele é um fóssil. É. Então você fechou ele, seja com terra, seja com concreto, seja com cimento, ele vai permanecer intacto. Legal. Aqui tem aquele exemplo daquilo que você falou, que é para dar uma. Resistência. Uma resistência maior. E ali, ó, vai sair, ó, outra. Que vão ser todas duplas, essas colunas do mezanino. Ah, vai sair outra partida. Todas elas serão duplas. Ferro, né? Ó, o ferro ali, ó. Tem o ferro. Ali vai outro bambu, depois esse bambu vai ser acoplado com esse bambu. Uhum. Ou seja, todas as amarrações, elas são visando tensão, criar uma tensão, que criando tensão, você solta. A força, o impacto, o peso é distribuído.
E ele tem muito maior resistência. Uhum. Então você vê aqui, tensão também. Este bambu aqui, ó, ele está preso naquele bambu do lado de lá da parede. Então ele está tensionando a parede. Ele está segurando essa parede também, de uma certa forma. Ele está sendo seguro e segurando. Está sendo seguro e segurando. E tudo com encaixes dessa forma como você está vendo. Sinergia. É. Tensegridade, na verdade. Como que chama? Tensegridade. Tensegridade? Tensegridade. Esse é o termo. Esse é o termo. É da arquitetura? É, de arquitetura. Tensegridade. Olha que interessante. Isso é tensegridade. Inclusive, existem vários bambuzeiros, como são chamadas pessoas que trabalham com bambu, que trabalham com construções somente com tensegridade. Uhum. Ou seja, são cúpulas de feixes de ripas, de bambu guadu, tratado, que você enverga elas e trabalha nesses pilotis com a tensão. Então você tem uma área, um vão livre, digamos assim, muito maior, porque você não vai precisar de coluna, você está trabalhando com a tensão do próprio material. Que legal, né? Cara. Então você consegue abóbadas, cúpulas geodésicas que são muito mais efetivas em termos de vão livre do que com outro qualquer material. Uhum. A não ser, lógico, concreto armado, né? O concreto armado, você, para fazer um arco, por exemplo, você tem que ter moldes e mais moldes, né? Para fazer isso, que são curvas catenárias, na verdade, cálculos de curva catenária, né? Que é onde você vai ter peso em cima sem ter estrutura embaixo, porque a própria tensão do material está segurando esse peso. Uhum. Né? Marcelo, eu acho que você já conversou quase tudo que eu vim saber aqui, a não ser pelo motivo que não vai dar para a gente mostrar você em ação, né? Eu queria fazer uma pergunta. Você está usando esses materiais que... Por exemplo, você já pegou essa estrutura de cimento, de alvenaria que existia aqui, né? Isso. Você usou o bambu porque era barato para você. É, eu tinha. Você já tinha. Eu tenho o bambu, né? É. Uhum. Se não tivesse, vamos dizer, se não tivesse nada aqui nesse local, né? E nada. Você, nada assim que... Assim, nenhum não, recurso. Na verdade, assim, que não tivesse... Bambu. Nem bambu, não o seu... Ah, e nem alvenaria. E nem alvenaria. Se você fosse partir de uma mata regenerada aqui, mas que você... Não tinha todos esses recursos que você tem. O que você escolheria para fazer nesse local? Porque ele é sombreado, ele é úmido. E o que você faria? Eu, na verdade, eu ainda assim continuaria com a questão da construção... a construção com bambu. Talvez, se eu não tivesse a facilidade que eu tenho do bambu, eu usasse eucalipto tratado. Uhum. Que também é uma boa solução, barata e sustentável, né? Tratado sempre. Tratado sempre. O eucalipto sempre tratado. Uhum. O eucalipto ele tem uma porosidade e o teor de amido mais alto do que o... E a água dele é maior do que a do bambu também. Então são todos os fatores que levam à decomposição, que é infestação de inseto pelo amido e a água, e a questão da fermentação do amido com a água que deteriora. Uhum. Teria que ser tratado. O bambu tratado, ou o bambu com esses tratamentos que não são tão intensivos, incisivos, digamos assim, né? Mas eles são bons também, porque o bambu já é maduro, é um bambu que já tem 35 anos. Por si, né? Ele já tem uma durabilidade. Por si ele já tem uma durabilidade, pelo tipo e pelo tempo, pela idade. E faria, no caso, com ou tudo de bambu, paredes de bambu somente rebocada com pau a pique por dentro, ou a questão do calvitice, né? Tá, que também é mais impermeável, mas seriam essas as soluções. Não, então você tá... ou trabalhar realmente com resíduo, que aí você vai construir com resíduo sólido, seja qualquer tipo de lixo. Entendi. Que é uma técnica que você vai fazer um sanduíche de tela de alambrado, também de reciclagem. E dentro disso você vai socar resíduo sólido e vai fossilizando. Depois você reboca. Tá. Porque isso aí fica impermeável também. Tá. Né? Então, aí seria uma questão. A questão da permacultura é exatamente essa. Não destruir o que está feito e tentar utilizar o máximo recursos o que tá do local. É. Do local. Né? Ou o recurso que tem no entorno. Né? Ô Marcelo, acho que a gente já falou tudo, cara. Beleza. Eu não sei se falta, talvez... Eu queria talvez mostrar as variedades de bambu que você tem aqui e explicar a especificidade de cada uma. É, para, né? Isso a gente tem que descer. Tem que descer. Aí descer complica. Mato. É. Bem, tá bem ruim. Mas você tem algumas, por exemplo, nós temos uma taquara que tá ali em cima, que é daqui. É, no caso isso não é taquara.
Não. Esse aqui é Phyllostachys. O que está ali em o cima? O taquara é o bambu nativo. Ah, lá, então é igual esse, mas ele não é essa variedade. E a Phyllostachys porque ele, é o Phyllostachys é um pouco mais fino. É mais resistente. Os bambus sul-americanos, eles são um pouco mais finos. Sei. Tem guadua. Uhum. Se você for pro lado dos Andes, tem muito guadua. Que, e gigante, que é, são variedades mais grossas. Mas aqui no sudeste, no caso, são variedades nativas, são mais finas. Né? O bambu mais grosso que você tem de nativo é aquele bambu imperial, que é o bambu Brasil, que é aquele chamado. Verde amarelo. Aquele verde e amarelo, que ele dá quase igual um gigante. Mas ele é poroso. Amido, né? Ele tem muito amido e ele é muito poroso. Poroso. Então ele não é. Ele é resistente para coisas provisórias. 2, 3 anos, você construir uma coisa, ele ganha também. Mas eles são, na sua maioria, finos. Os brasileiros, né? Então, não são aconselháveis para construção? São. Mas a longo, a médio prazo, vamos dizer. Esse bambu, por exemplo, o bambu imperial, que é o bambu Brasil... Tratado. Se você for fazer dentro de barro, bem. Tudo bem. É. Esses taquaras também. Se você for fazer dentro de barro, tudo bem. Porque o que acontece? Você traz um bambu asiático, como é o caso desse. Uhum. Meu guadua. Ele não é sul-americano. A infestação dele não é a mesma praga que tem aqui. Então você já eliminou um problema, porque a praga daquela não está acostumada a comer isso. Sei. Ela está acostumada a comer o bambu brasileiro. Uhum. Então você já elimina uma certa quantidade, porcentagem de risco de praga. Tá. Né? O bambu brasileiro também, ele não tem uma estruturação de como parede grossa. É parede fina. E os comos são longos, então isso causa uma menor resistência. Uhum. Eles podem ser usados para construir, por exemplo, indígenas de litoral, por exemplo, constroem muito com bambu. Mas porque também... ele resiste ao sal, ele resiste mais. Agora, numa situação como a minha aqui, para construir com bambu nativo, teria que ter tratamento mesmo. Uhum. Porque aí são também acabamentos. Você vai fazer um revestimento de forro, você vai fazer um biombo, uma parede interna. Né? Mas para fazer externo não é muito aconselhável. Né? A não ser o guadua. O guadua sul-americano. Porque tem o guadua sul-americano e tem o guadua asiático. Né? Ah, e são diferentes? São diferentes espécies. Ah. Ele é igualzinho tudo, né? Mas ele é diferente na sua constituição físico-química. Físico-química. Porque o solo é diferente, a temperatura lá é diferente, o tipo de clima é diferente. Não, mas e se plantar aqui? Vai dar um terceiro tipo, será? Também? Não, ele vai se adequar, porque esse aqui, por exemplo, é plantado aqui, e ele é asiático. Uhum. E se você olhar a plantação lá, qualquer dia que você quiser ir na plantação, a gente vai. Uhum. Você vê a plantação. Parece filme chinês. Bosque de bambu. É um bosque de bambu? Bosque de bambu. A gente pode fazer um filme meio poético lá, então. Você anda no meio do bambuzeiro, entendeu? Uhum. Então... Mas você não tem filminho disso aí? Filminho não, tem foto, algumas fotos. Manda foto. E tem o filme de colhendo o bambu gigante, que é um trabalho do cacete que tem que puxar até com carro. Com motosserra? Com motosserra e pra puxar ele. Pra puxar ele, porque ele é engalhado lá em cima. Porque ele é entorcerado. É. E ele é pesado e grande, eu sei, né? Tem uns 25 metros. Eu já tirei uma vez, cara. Não, é louco aquilo. É. Esse aí eu tenho um filme dele. Mas o que eu disse é isso, as espécies, porque na verdade o bambu, pelo mundo aí, ele deve ter pelo menos umas 13 a 15 mil espécies e subespécies, entendeu? É. O que a gente trata, eu pelo menos trato aqui, de lidar com ele, são os Phyllostachys, que são esses bambus que vocês viram no bambuzeiro ali. O guadua, que é mais para construção ou para estruturação, coisas estruturais, por exemplo, você vai fazer uma caixa d'água de bambu creto. Uhum. Então as estruturas laterais é guadua. Uhum. Né? Então é o guadua, o Phyllostachys, o giganteus, né? Asper, giganteus asper, que é esse, que é o asiático. Que está aqui, né? Do lado que você vai usar. Porque tem o giganteus imperial. Ah. Esse é o giganteus asper, que é o asiático. Mas que também tem muito amido. A parede é mais fina, ele é mais reto, mais grosso, mas a parede é mais fina. O mataque, que é um que nós vamos filmar ali em cima depois. Que está lá em cima, que são bambus muito bonitos, lisos mesmo e grossos também, que é japonês, né? E temos os bambus, as variedades chinesas e as variedades de taquara. Taquara não é a mesma coisa que bambu. Não? Não, a taquara, ela são as subespécies. Na verdade, que elas criaram resistência
em cada lugar. Então tem taquara colombiana, tem taquara chinesa, que são nativas. Mas peraí. Por quê? Quando você implanta um bambuzeiro, a miscigenação e polinização entre eles causa subespécies. Ah, tá. Essas subespécies, geralmente, elas são mais resistentes ao ambiente do que o próprio bambu que as gerou, entendeu? Ah. Que são essas taquaras, que são as nativas, no caso. Que é a vara de pescar. Você já tentou quebrar uma vara de pescar? Bambuíra, acho que não. Muito, aquilo é muito resistente. Muito resistente. É, taquaruçu. Por que, que o cara faz cesta com taquaruçu? Porque ele tem uma fibra que ele não desfia. Ele é quase uma coisa plástica. O pomo é longo e é resistente. E plástico. É. Então, essas variedades são as variedades que são tratadas como subespécies. Que elas foram adequadas. E aí são chamadas de taquara? Taquara, porque são, na verdade são conhecidas mais pelos indígenas. Taquara é um nome indígena, né? Taquara. Mas né? Assim, não sei se pode falar biologicamente, sei lá, botanicamente, é a mesma coisa. É uma gramínea. São gramíneas. É gramínea. São gramíneas, né? E que são só que no caso, o próprio nome bambu, ele é um nome asiático, né? E taquara? Taquara é um nome indígena, né? Então, o bambu, na verdade, o que é tratado como conceito de bambu, são essas espécies que levam mais para o lado asiático. Então vamos supor, as taquaras são as mais rebeldes que estão aí espalhadas, né? Que eu, são as mais rebeldes. Eu nunca vi ninguém. São como se fossem as punks, vamos dizer assim. Ah, legal. Tem o alimento agora convencional melhor, e tem a punk. A punk ela é tratada como praga. Sim, é verdade. Você não vê bambu alastrando em beira de estrada, taquara, varinha de pescar, aquele bambuíra, é tudo subespécie. Sim. Que eles se geneticamente se uniram. Entendi. E se adaptaram ao ambiente. Ô Marcelo, você sabe que tem gente que quer muda de taquarapoca, de taquaruçu. Tem você, uma muda, você tem vende muda isso? Também. Nesse telefone? Todas também? As mudas. Só que a muda, no caso, agora nós já estamos até no máximo, fevereiro. Quem quiser muda tem que falar até fevereiro, porque depois já não é época de tirar muda não. Mais. Tá certo, porque a muda ela é espontânea. Sim. Ela é espontânea. Você pode até replicar. Quem tem estufa de bambu e tudo, replica. Mas no meu caso, ela é espontânea. Você espera um momento. Se você tirar, você natureza. Estraga o bambuzeiro. Tá certo. Então as mudas, ela é até fevereiro agora. E cada muda, em torno de R$50. Tá. A muda grande, pega, que né? Já tá pega já. Mas, Marcelo, e como é que entrega isso? Tudo caminhão, né? Aí tem frete. Tem frete tudo. Tem o valor de muda e tem valor de frete. Cada muda é em torno de R$50. Mas então, se a pessoa pedir, vocês vão tirar a muda ela você pode até ela ir lá escolher. Não... Tem algumas lá. É. Tem algumas lá. De Guadua, de gigante, tem. Tá. Algumas já tinha retiradas. Pelo jeito, não é o comércio principal de não, vocês. Não, o comércio, na verdade, é o comércio de bambu. Das varas, e né? Do serviço de bambu. Nós prestamos o serviço de bambu, construir, de tratar, explicar como constrói, prestar consultoria. Legal, beleza. É isso. Marcelo, quer falar alguma coisa mais? Não, falar que é uma alternativa que provavelmente será o futuro, porque do jeito que nós estamos indo com recursos convencionais como ferro, extração de mineral que é altamente impactante, cimento que é altamente impactante, cal, que é altamente impactante, pedra, que é altamente impactante, areia, que é altamente impactante, as soluções alternativas de construção realmente vão ser o futuro. Uhum. Porque o planeta não vai resistir muito tempo do jeito que está tendo a demanda de uso desses recursos. Legal. Marcelo, você não falou seu nome completo. Meu nome é Marcelo de Felipe, mais conhecido como Marte. É. Né? Todo mundo chama Marte. Marte de Marcelo. É. Marcello. É. Aí fica Marte. Não e por porque eu tenho ligação com o planeta mesmo, Marte. Tanto que aqui é Ecoá Ogui Pitadiovai, que seria, no caso, na língua tupi-guarani, numa tradução livre aí, seria casa, aldeia, casa sagrada do fogo, que é Marte. Você escolheu a dedo isso. No caso, Pitadiovai é o Marte Pitadiovai é o Marte dos tupi-guaranis, é o deus do fogo. Da guerra, da luta. Você escolheu a dedo, hein? Ô Marcelo, tem mais uma coisa. É a data que você nasceu? Eu nasci em 13 de abril de 64. 13 de abril de 64. Isso. No dia que foi proclamada, né, que teve toda aquela transição para a ditadura, né? Ah. Em 64.
Teve uma... 13 de abril foi o dia que entrou em intervenção a ditadura militar. Então, mais uma coisa marciana. Marciana. Né? Não, escuta, tem mais coisa que eu quero te perguntar. Como você se define? Quem é o Marcelo em uma frase? Indefinível. Eu acho que assim, em constante mutação, em constante dinâmica de não ter um conceito, de ser espontâneo, ser autêntico, de ter observação. Na verdade, o que eu mais busco como ser é ter tempo para ter observação, porque você observando, você descobre todos os enigmas de tudo, né? Você tem tempo para observar, né? As coisas. Então, o que eu vou escrever ali embaixo do seu nome? Indefinível. No caso aqui seria um... Um ser planetário que está de acordo, está tentando ficar de acordo com a dinâmica do planeta, né? Tá bom. Só você mesmo, viu? Você deve ter orando em algum bem em algum lugar forte no seu mapa. Vamos para casa? O que você vai fazer? Vamos para casa, vamos fazer almoço. Legal. Vamos para casa.